Que eu falo bastante, Fala aí, pessoal, eu falo aqui é pouco. o Tony com mais um vídeo. Mais uma vez aí jogando com o Derek. Essa gameplay zoeira aqui no modo Hunted, pra quem não conhece. E os brother aí da sala. Nós tá guardando aqui, povo, começar. O poder do F5, uou. Qual que é o mínimo pra começar? Já tem 4 já. GG. Thanos gravando. Gravando, cara. Meu Gravando. Deus. Falei um italiano misturado com francês. Legal. Legal. Meio zoado. Ih, será que bugou? Bugou? Pra você, cara. Pra mim, eu já tô dentro da Ai. sala. Ah, então deve estar começando ainda. Aí enquanto isso, vocês pegam a arma e eu tô aqui, né? Deve que porque tá filmando aí. O HD tá cozinhando. Ih, eu, hein? Deu pau aqui. Entrou, não? Não. Ih, vai ficar pra titio. Deve aparecer aí. Servidor caiu. Eu até desliguei o torrent. Será? Acho que é bom Olha. eu começar a gravar. Já dentro da sala. Faz isso. Agora que eu vi que eu não dei Mano. F5, eu tô aqui esperando sem dar F5. Que burro! Que burro! Nossa, Que velho, você é vergonha! noob, meu Deus do céu. Mano, diminuíram a quantidade de armas nessa bagaçaria É aqui. meio que aleatório. Às vezes você acha uma arma que tem dentro do seu arsenal. Só falta eu entrar na partida e não jogar, quer ver? Você não vai entrar não, que já começou. Ah, bosta, bosta, bosta. Não deu Brasil. Aí dou instrução aí. Eu vou. Onde é que tem um. Isso. Esse mapa é G. Já passaram por aí já onde é que você tá. Ó, tem uma sniper no chão. Melhor do que nada. Nossa. Mais fácil é matar o cara que é smart sniper. A mina aí, fuzilão. Eu não lembro E se o essa. Rio? Não lembro Mano, se. o Rio. Hã? Ah. Ah, o Rio vai subir. Eu não lembro se essa sniper é de um tiro só. Não, é de vários. Dois, na verdade. Eu te vi, amigo. O brother lá me mirando. Oh, é um saco que os caras colocam torrent lá em cima. Que bosta. Pô, velho, esses caras, na verdade, esses caras são Ah, a Dragon uns. 9 é foda. Oh, a Dragon 9 minha, o coração dela, nem uso ela muito. Não sei se é porque eu sou ruim, mas eu não vi diferença nenhuma. Dragon 9 comum pra Dragon 9 modificada. Errou! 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 O Rio Tietê tá subindo, mano.
Tietê tá subindo, fudeu. Tietê, parece mesmo, sujeira. Sujeira. Ele maldito. Acertou. Pronto. Ele tá correndo, ele tá com medo. O Rita tá chegando perto. GG, boa, ponto. Dá headshot no soco, mano. Mina isso. Nível do... Toma na cara. Olha pra mim, pra mim. Que risada é essa? Olha lá, olha pra mim, cara. Que choro bizarro, velho, de fundo. Você escutou? Foi eu. Falei pra você se afastar, eu ia que fazer susto, a dancinha. Que susto, mano. Mano, na suíte da... Opa. Sabe... As armas. Opa. Tô correndo atrás de mim, mano. Não vou te contar o que eu tô fazendo não, já que você é meu inimigo. Não te conheço, eu não sou seu parceiro. Sem munição! Ih, tô sem munição. Fudeu. Fudeu. Deu bad. Ixi! Tô sem munição. Mas eu matei um também. Sou bichão. Tô presidente da casa. Ah, tá, saí. Com 11 de HP. Meu Deus. Tô sem munição, mas achei uma munição, cara. E vou matar um sniper, que eu já vi ele aqui na marambolência. Falei que eu ia te matar. Correu, mano. Olha onde o Tony tá lá do outro lado. Eu tô caçando a arma aqui. Ixi, mano, o Tietê tá subindo. Acho que você já passou por aqui, né? É, vou ter que correr do Rio, tá dentro da casa. Nossa, isso aí que é desafio. Os caras tão fazendo parceria, mano. Não. Então não. Tô parecendo Big Brother. Faz parceria pra depois se matar. Olha o cara, miradão. Oh, e aí eu tô sem arma. Toma bosta. Ah, onde é que eu acho uma pistola? Ah, acabei de achar. Eita. Nossa senhora. Você acertou o cara do meu lado, velho. Tá mirado em você, mano. O cara tá sem bala. Ele tá mirado. Ué, não deu nem tempo não, velho. Eu falei. Você apareceu, o cara ligou. O Chames. Chames. Por que, cara? Eu vou catar coquinho. O cara mandando ele catar coquinho. Olha, olha, olha. Fica de longe. Fica de longe. Ah. Demorou. Início da rodada. Ah, os caras super simpáticos. Mandou ele catar coquinho. Nada com o cara, mano. Gente boa beça. Padrão das Américas. Preciso achar uma arma aqui. Mano, você tinha que ver quando lançou essa aqui. Ah, errei. Você jogou, ô Tony, tá meio... Se fudeu. Lançou esse mod? Oi? Quando lançou esse mod, você jogou? Parece, eu vi um tempo de depois que já tinha lançado, parece que eu tava meio atrasado. Foi a época que o meu CA bugou, aí ele não queria abrir. O Shincode tava dando erro. Mano, tava ganhando 30k de XP. Você acredita? Não sei se você ficou sabendo. Não, não,
Na época eu não tinha visto isso não. Eu já ganhei 40k jogando equipe armada. Nossa. Nunca ganhei nem 10 jogando equipe armada. Eu usava passe de 300% e mais passe de GP com XP junto, dava 500%. Caramba. Tô sem munição! É o seu nome do slide aqui. É o seu acertei? Não. É o acertei não, é por isso eu sei, a diferença tem, é tem um cara é... perto de você, mano. Ah, eu vi. A diferença é que você... Você... Tem esse óculos do Krauser. Krauser. Do Valera. É, mano, se você aparecer agora eu vou dar na sua cara. Você me deu um headshot. Olha lá, velho. Ele é muito bom de snipe. Ai, ele me acertou. Esse cara é muito viado. Puta. Esse cara deve ser hack, velho. Ele consegue acertar correndo. Ainda... Eu sei que essa sniper aí é padrão, precisa das Américas, mas... Sei não, é de 12. Olha, vem cá, quero ver você, Tony. Ah, sobe. Tô chegando. Fica aí. Agora. Eu não sabia dessa não. Estranho. Eu nunca tinha visto isso. Nem jogando pro outro, eu não tinha visto isso. Eu já apareci bem perto de uma casa já. É, só que a casa não tinha nada. Nossa, tão bem. Ele vai na casa. Não sei que ele vai na casa. Matando uma mina! Ué, meu... Aqui que bugado. É... Fala que eu tenho zero mina, só que eu tô com a mina na mão. No caso, essa mina tá chumbo. Ah. Sem algo que explode dentro. Nossa, peguei um kit de primeiro socorro. Só não deixa aquele cara pegar sniper. Maldito. Mano, meu PC já tá dando estralo aqui que tá me assustando. Tô achando que alguém me dá um tiro. Dessa vez deu tempo de olhar muita coisa aqui no cenário. Na hora que eu falei, começou o bagulho. Que delícia. Opa, buguei. Tô de volta. Beleza. Dá tempo de eu matar esse cara. Esse aqui mais perto. Ah, minha velocidade é o bastante. Nossa, eu tenho que passar em cima de um guard de árvore, velho. Tô fudido, tá ali. Ah, passei. Tô beleza. Preciso de uma arma útil. Pra não ser jogar de sniper. Mano, esses caras ficam ativando essa droga. Eu vou ficar pulando aqui, feito um retardado, só pra eu não deixar o cara... A bala dele acabou, não, eu vou correr atrás dele agora, vingança. Não. Sai, Tony! Eu não te matei, cara, você ah, eu não vi que era você não, desculpa. Desculpa, cara. Eu vi você pulando igual uma gazela, mas eu não te acertei. Tem um cara atrás, eu pulei porque eu agarrei no chão. Vai, tomou, o cara tá do seu lado. Olha o bagulho de sangue aí na sua frente. Ai, eu errei. Bugou na hora que eu fui acertar ele. Eu tava morrendo mesmo. Ah, filho, deu uma travada na hora que eu fui... Ah, não, na hora que eu mais precisava. Esse jogo sacando, cara. O que você faz? G. Aperta G. Achei que fosse ela que eu tinha matado, não era você não.
Início da rodada. Você deu logo um... Colou ainda, velho. Você é muito ruim. Eu? Precisou colar pra me matar, mano. Ué, eu sou um problema, uma unidade de sniper. Abre, pô. O cara tá hype, mano. Vou descer aqui na marombolência, se eu acho. Deu Tony, Tony, me ajuda, Tony. Eu estou chipando. Eu tô com a arma. De oito? Tô com a arma aqui, sabe? Tô de oitão, vem. Ué, de oitão de marreta. Passei em cima de uma mina. Porcaria. Mano, esse cara tá. Esse modo deve ser bom jogar de assassino. Pra recuperar HP. Não, eu vou fazer isso. Acho que eu vou fazer isso, hein? Será que... Ah, não. As habilidades estão desativadas. Agora tem um cara muito mirado em mim, mano. Mas eu já vou ali fazer uma coisa. Mano, eu vou te dar um HS. Eu? Peguei a arma sem bala, que lindo. É desafiar o Nossa! É, né? Essa animação parecendo Medal of Honor. Sabe, Medal of Honor antigo, quando você morre. Essa animação é bem mais legal do que a comum. Só a tela sumiu. Mexeu com a minha torre, a gente vai ter que tratar, né? Tu vai. Que isso? Ontem só fico aqui jogando PS. Chamo. Provavelmente você tá miado, amigo. Toma, vai levar até. Nossa! Maldito seja aquele que pega... Vamos ver. Ó. É, mano, você vai morrer. Nossa, onde ele tá, velho? Que maldito. Sabe o que eu tô jogando SP? Resident Evil 2. Só pra matar a saudade. Tomou teco na cara. Tá parecendo aqueles caras revoltados que joga. Toma soco na bunda. Okay. Ai, tarado! Tô estrupando você, cara. Sai fora. Morreu. Início da rodada. Gente. Eu dei como isso aconteceu. Eu não vou te contar o que eu peguei, mano. Deu Brasil agora. Liga. Mano, eu peguei um minigun com 100 de bala. Morri. Eu vi a mulher aqui, ela ficou parada, eu ia matar ela, mas apareceu aqui das cinzas. Tô vendo o Tony. Tony mais um. Juntinho. Filha da puta. Desculpa isso falar, bro. Eu tô tentando matar o cara, véi. Melhor eu pegar minha... Perdendo tempo com essa boiolagem aqui. Não, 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 tem alguém atrás de... Pelo amor de Deus, não posso morrer, não. Nossa.
Nossa. O quê? Ser mais que uma gazela. Deus, ô, meu coração, tô quase morrendo. Tô tremendo mais do que o coração aqui do bicho do jogo. Aê, matei! Cavalo. Chama o pastor pra subir na favela. E a pai, agora do céu. O cara errou o tiro, o cara errou o tiro. É o C? Ah não, não é o C não. Eu fico confundindo. Errou! Eu posso levar um soco mais não. Meu Deus, gente, mano. Quem, maldito. Quem será que pôs esse toque? Né? Quem será, hein? Quem será? Ah não, velho. Não, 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 não! Não, não! A vingança. Traidor. Ah, velho, foi o burro mesmo te matar, acho que era o cara. Pô, será que nós podíamos fazer? Ficar nós dois no final e deixar aquele líquido subir pra nós dois pular dentro do buraco pra ver se dá empate. Seria engraçado, velho. Seria muito sem inocência. Não, cara. Se eu morrer, alguém vai ter que morrer primeiro. Tipo, no caso eu. Ah não, você é mulher também. Mulher sim. Eu peguei uma sniper com munição. Em vez de ter só três, tem. Não, trava não. Caramba. Ah, é você. É você. Eu tenho munição, amor. Olha que maldito. Lá vi que você ia tentar atirar. Ah, caramba. Ups. Gastei três tiros. Nesse modo aqui, munição vale mais do que a vida. Mentira. Vertical. Mano, esse cara do clã que zoa, mano. Pergunta, quem tá on? Matei de sniper. Ixi, o Hit até tá subindo. Fudeu. Mina. Mas pelo menos o Chames não tá ligado. Tem um filho de ligar. Cadê o Tony? Cuidado que o Tony tá de sniper. Dei sorte de ter conseguido matar o cara com um tiro só. Ah, morri. Droga. Não. Ei, solidão. Solitão. Cadê? Esse é o último round, né? Esse. Cadê? Esse, cara. Opa. E é pra igreja agora dançando a fazer. Isso, gasta? Gasta esse munição. Bobinho. Pegou minha arma. Mas tá ali no chão, tá vendo que eu tô morto ali? Tem uma arma minha ali, eu acho. Se precisar. Deu. Aê! Pega! É. Olha o tanto de XP que deu. Se eu tivesse com meu passe, ia dar um 6k.
que burro. Devia ter ativado. É, pessoal, aqui foi o Tony com mais um vídeo. Valeu por assistir. Deixa seu like se eu gostei. Compartilha aquilo lá de sempre. E eu sempre tô aí fazendo vídeo no canal. E valeu.